Comunicado importante, galera. Se que tem uma caixinha JBL e tá fazendo aquele barulho no alto-falante, não estragou o alto-falante, apenas trocar a bateria. Muita gente não sabe disso, aí tá a dica. Vou mostrar um vídeo aí, trocando a bateria e ela batendo legal. Valeu. Get back to the funk.